Brisa no som, Mega Brisa no som, a mais nova mega estrutura reggae do Brasil. Vem coisa nova, lançamento meu, é pedra! Se inscreva no canal oficial. Exclusividade! Essa é a Mega Brisa no som, a chamozona da galera. Segura, DJ! Segura! Segura! Tira do povo! Coisa nova! Start sussu. Say what I want. Them boys no take no chat. Assim! Them man on them ways. O que você vai ver? People are big Mas é chatty now. Chatty now. Oh yes. Avisando a turma aí que tá bem embaixo do coqueiro. O perigo vem de cima, viu? Cuidado aí. Que o grave da radiola pode, né, até derrubar um coco aí. E o perigo imenso a você quebrar a sua cuca, viu? O perigo tá vindo de cima. Vambora, Frank, lá vem mais uma! Mais uma! Aqui, ó, assim que eu vim da Império Musical pra cá, né, o meu amigo Arnaud, ligador da Império, ficou lá. E essa música já estava lançada, já tinha nome aqui, o Melô da Casa Nova. Ele só fez, né, só deu aquele brilho mais da música e botou o nome dele, né? E fala, Arnaud, eu falo pra tu vai falar ali. Antes de eu vir pra cá, eu falei, Arnaud, eu vou pra Mega Brisa. Ele, o mesmo que fala para todo mundo. Ele falou para o mundo, para duas pessoas. Para Deus e o mundo, né? Aí eu botei, e fala, Arnaud, eu falo pra tu, eu tô de Casa Nova. Segura direito. Agora
qualidade pura de verdade. Agora eu vou dançar com meu bem, com ele. Aí. Let's just be friends. I beg you, give your heart to someone else. I beg you, give your love to someone else. Let's just be friends. I beg you, give your heart to someone else. Brisa do som. Eita, essa mega que o Brasil quer. Essa aqui é a mega que o Brasil quer, né? Essa mega que o Brasil quer. É uma toca de mar. Quem foi que falou isso aí? Como é que é? Orlando? Um abraço ao Joãozinho Pavão e o vereador Capim. Orlando que está na planilha. Tudo com ele, né? Pronto, tá aí, fechou. Alô, Nilton! Homem do ação de JL, galera boa, de Turilândia. Doido, quero parar uma varada dessa aqui, meu pai. Eita, radiola! Essa pega que o Brasil quer, ela toma de E se inscreva no canal do Oficial.
que o Brasil quer. Ela compartilhar. When we look on the Brazil girl, Lindo, lindo. when we look on O the Brasil quer. compartilhar. Exclusiva. When we look on the Brazil Ela girl, faz a perna. compartilhar. Volta a mostrar. Essa nega que o Brasil quer. Oh, a viola danada que toca. A sequência é muito doida. Daqui a pouco eu te jogo falando. Chama! Round and round you go. Girl, I just want you to know. Round and round you go. Girl, I want you to know. Oh yeah. Rock me, easy, rap me slow. Começando a sentir pressão. Dancing like a reggae queen. Show them just what you need. Alô, Jacine Brisa. Caralho, mano. Everybody let your groove. Alô, Milton. O minuto de Santa Érica. Round you go. Chega, gente, chega, gente. Vamos lá. Girl, we want you to know. Oh yeah. Chegou, chegou. Round and round. Segura aqui, ao vivo. Rock me easy, rock me slow. Vamos fazer colocar aqui. Chega, junto. Alô, meu parceiro considerado. É Tivaldo Campos. Caralho, meu pai. Dancing to the reggae groove. Chega, junto. Vamos ver. Show them all what you have. Sai da frente. Essa é a mega brisa do som. A chapozona da galera. E o DJ é? Everybody let your groove. O DJ tem é? DJ é franquito. Bota pra cima, DJ. É isso aí. Show them all what you have. Alright. Round and round you go. Chega, junto, chega, junto. Mega, Girl, we just want you to know. mega brisa do som. Round and round you go. Bora ver, mãe. Vamos tocar aqui mais uma exclusividade aqui na mãe. First time when I saw you, walking down the street, you look so pretty, you look so neat. I wanna take you to a Canal do John. Qualidade pura de verdade. O bicho pegou! First time when I saw you, Vem dançar comigo! walking down the street, Rudy! you look so pretty. Oh, sorry! O bicho tá pegando! You is what Aí, Fleck!
pegou, pegou. O lindo. Levanta o velho. Bonito. Gente, chama. Daqui a pouco a exclusividade do LOTAÇÃO. Câmera. Vai. Comigo. E aí, doutor do povo. Médico do povo, Naldinho. Ela, Milton. Sobre JL. A turma boa de Curitiba. Mas o bicho pegou. O Lulu. Aí o bicho pegou. O quê? Canal do John. Qualidade pura de verdade. Tá tudo em casa, né? Chega mais igual, vem com o jeito. Vamos aí.